andando a estrada. Queria eu percorrer caminhos outros, sem me preocupar com novos rostos, porque trago em mim o dom do estrado. Sempre levar som de passo, rios e laços. A imagem do espelho não diz quem sou, apenas aquilo que restou. Fixo olhar sobre o mar e me pego a pensar. Penso na vida que passou e nem vi. Não conheci, apenas vivi. Penso nas pessoas que conheci e feri, as mesmas que tanto admirei. E cada vez que volto a pensar em ti, as emoções tomam conta do meu ser. Um clarão de lembranças acelera meu peito. Algo de melhor eu poderia ter feito. Vivo buscando as palavras com sentido certo para traduzir meus pensamentos e os meus mais puros sentimentos. Poderia eu ter olhado o mundo com encantamento para que a ferrugem não me corroesse por dentro. E agora lá moram tantas dores e formas e todas juntas carrego meu coração e minha alma. Poderia eu ter revisto dores e valores, deixando as guerras interiores. Poderia eu ter me dedicado a fazer o bem e aproveitar a luz que todo mundo tem. A autoria, Deborah Gross.